Novo iPhone 13 Pro. Vai ter vídeo aqui do iPhone normal, né? Nessa cor vermelha linda, maravilhosa que eu gostei muito. Estava fazendo alguns testes de câmera com ele hoje. Vai ter vídeo para vocês. Não se esqueça que eu já fiz um unboxing do iPad Mini 6 e, gente, só avisando vocês que esse vídeo foi patrocinado por nada mais, nada menos do que eu mesma, tá, gente? Então, por favor, já peço para vocês, se vocês puderem deixar o like e compartilhar esse vídeo, é, já vai. E aí se inscrevendo no canal caso vocês não sejam inscrito E caso vocês queiram ver perrengues, dá uma assistida nesse vídeo que eu coloquei aqui em cima. Porque foi o vídeo que eu mostrei pra vocês quando eu comprei essas peças aqui. Se vocês ainda não assistiram, assiste lá porque eu pensei que eu ia ficar sem dinheiro e sem iPhone, e sem iPad, mini. E sim, você tem link para poder comprar os iPhones? Se eu descobrir algum link mais pra frente, eu deixo aqui na descrição, tá? Vou atualizar para vocês, mas por enquanto ainda não tenho. Eu deixei alguns outros links de algumas outras coisas interessantes aqui, então dá uma checadinha lá. Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho sobre o iPhone para vocês e eu vou dar algumas opiniões minhas, é, levando em conta esse pequeno teste que eu fiz com ele. Então, bora ver esse aparelho aqui, que daqui a pouco eu te dou as minhas opiniões. Vamos lá? Bom, gente, essa aqui é a nossa caixa do nosso iPhone. É, Pro, e vocês podem ver que eu comprei ele aqui na cor azul. Eu não sei, mas eu tenho a impressão que essa cor aqui é super bonita. Quero ver ela ao vivo, tá? Vocês podem ver que é uma caixa bem simples. Ó, temos a logo aqui na parte de cima e na parte de baixo. no um modelo aqui é, no lado quer dizer, no modelo não, que só fala iPhone, né? E essa caixa aqui, gente, é muito fininha. Olha, dois dedos ali de caixa, porque não temos ali o nosso carregador. E eu vou ser bem sincera: que eu acho que uma caixa de um produto tão premium e tão caro deveria ser melhor, né? sei lá eles deveriam achar um jeito ali de caprichar um pouco mais nessa caixa para dar uma experiência melhor de de unbox mesmo né ó aqui na parte de trás eles têm esse novo adesivo né que não precisa utilizar o plástico isso é bom para natureza isso aqui eu tenho que dar crédito para eles por estarem tentando inovar e aqui vocês abrem simplesmente assim ó pum abriu de novo e foi, ó. Cortou o lacre aqui, ó. Já não dá mais para as pessoas é, fingirem que o. que é novo, mas não é, né? Eu acho que vai ficar um pouco mais difícil do pessoal poder ali, falsificar. Apesar que não, né? Depois os caras arranjam ali um... um adesivinho. Mas olha aqui, ó. Já demos de cara com o nosso celular sem mistério nenhum, eles poderiam ter escondido aqui um pouco atrás para poder fazer um charme, né? Vou deixar ele aqui no canto para mostrar para vocês, mas eu já vou falar que gostei bastante dessa cor, gente. Olha só que bonita! E olha o tamanho dessas lentes, ó. Daqui a pouco eu mostro com mais detalhes para vocês, mas nossa, assim, já de abrir a caixa dá um impacto ali que, que realmente parece muito bom, né? Depois dentro da caixa nós temos apenas esse pequeno envelopinho, que também acho que eles poderiam uh, eliminar, podia colocar as coisas só aqui. Temos o uh, pin para poder abrir a gavetinha do SIM card. Nós temos ali um pequeno manual, um cartãozinho de garantia e um adesivo que não vem no plástico. Eles já colocaram um adesivo no papel, mas o adesivo é de plástico, né? <laughs> Talvez eles precisam começar a pensar em eliminar esse adesivo também ou modificar ele, né? Aqui nós temos o cabo Lightning, que vocês podem ver que eles incluíram o cabo para vocês, não tem o carregador, mas tem o cabo. Esse aqui, gente, é, eu acho que eles poderiam eliminar também, né? Ó, tem uma entrada tipo C e uma entrada Lightning. Por que os cara já não faz Lightning Lightning de ó, tipo C tipo seja C uma vez só também aí faz padrão? Não agrija a natureza porque aí todo mundo pode usar o cabo que já tem. Seria melhor, né? Vou deixar tudo aqui no canto e vamos mostrar. O celular para vocês, mas antes disso, vamos retirar o plastiquinho. Ó. ai que satisfação! Bom, gente, vamos ligar aqui nosso iPhone 13 Pro para poder testar e ver como que ele é dentro, né? Gente, sistema, câmera e tudo mais. Ó, maçãzinha aparecendo ali, coração, window a milhões para a gente poder ver como que é essa belezinha. Se você é o tipo de pessoa ansiosa que nem eu, escreve aqui nos comentários. ó. Hello? Nihal! E vamos terminar de configurar aqui e eu já volto com vocês. Gente, começando aqui pelos lados, vocês podem ver que as laterais dele é feito de metal. Nesse caso aqui, ó, essa cor que eu comprei, ele vem com esse metal meio azulado e ele tem bastante brilho, ó. Uma coisa que eu não gostei muito, porque fica muita marca de impressão digital. Não sei se dá para vocês verem, ó. Mas ele é muito fácil de ficar sujo aqui na parte lateral. Mas em relação à beleza. Ele chama muita atenção. Vou ser bem sincero, que eu achei que ele deu um tchan assim para celular, que deixou ele bem mais bonito, né? Aí, aqui no lado direito, nós temos o botão de liga e desliga. Nós temos linhas de antenas né, na lateral, na parte de cima também. Fora isso, não temos nada. Aqui na parte do lado esquerdo, vocês podem ver que nós, primeiros temos aqui o botão de silenciar. Depois, nós temos o botão de volume. Temos a gavetinha do SIM card. Como vocês podem ver, nós não temos ali slot para vocês colocarem cartão de memória. E aqui na parte de baixo, vocês podem ver que nós temos ali as caixinhas de som. Temos também o microfone, temos a entrada Lightning, e só lembrando que esse celular é um celular que tem o um som estéreo. Depois eu mostro pra vocês. Aqui na parte traseira vocês podem ver que nós temos três câmeras, todas elas de 12 megapixels, então 12 megapixels pra. É, principal, depois 12 megapixels para Ultra Wide, 12 megapixels para telefoto, que também vai tirar ali macros. Vocês podem ver que os sensores dele são grandes, né? O que realmente melhorou a qualidade das nossas fotos nossos vídeos. A traseira dele, gente, eu achei muito bonita nesse tom de cor aqui, ó, que ele é fosco, tá? Por que, que eu tô falando isso? Ele é fosco e ele não deixa muita marca de impressão digital. Eu achei ele bem bonito. Tem algumas versões, gente, dos outros iPhones, que, ó, por exemplo, o vermelho normal que eu comprei aqui. Eu achei maravilhosa essa cor. Mas vocês podem ver que, nossa senhora, como é que fica com impressão digital isso aqui? Cor linda ali de morrer, amei, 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 mas impressão digital fica muito. Essa aqui, ó, gente, vocês podem ver que ela já não fica tanto assim, né? Traseira de vidro, como vocês podem ver, temos sensor 3D lidar para profundidade e uma das coisas que eu gostaria de falar para vocês, gente, é que primeira reclamação: gostei do tamanho desse celular aqui, mas eu achei ele um pouco pesado. Eu vou pegar uma balança para vocês é, verem o peso. Ó, como vocês podem ver esse aparelho aqui, ele tem 203.8 gramas. Ele não é um aparelho, assim, fora do padrão dos celulares da Apple, tá? Geralmente, eles são ali mais pesados. Esse aqui é um pouco mais pesado do que a versão anterior, mas... Pelo tamanho, gente, eu não sei se é psicológico meu ou não, mas na hora que você pega, eu esperava alguma coisa um pouco mais leve, mais fácil de carregar. E aproveitando, gente, já tecei no comentário aqui, tá? É, uma das coisas que muitas pessoas falam assim, ai, não mudou nada em relação ao design é, do iPhone 12 para o iPhone 13. Eu concordo com vocês, eu sinto falta um pouco dessa inovação que o iPhone tem, porque vocês veem várias marcas, principalmente Oppo, que sempre está trazendo designs diferentes, edições especiais e tudo mais. E isso falta um pouco no iPhone. Só que eu escutei uma coisa que alguém falou e eu achei até que interessante. Por quê? O iPhone, ele tem esse formato muito icônico. Quando vocês batem o olho no iPhone, vocês já sabem que é um iPhone de longe. E aí, talvez, a preocupação da Apple não seja em fazer... Inovações no design talvez seja não mudar muito para é, que ele continue sendo icônico do jeito que ele é. Não estou tentando passar pano para para Apple aí, mas é que depois que eu escutei esse comentário, talvez faça sentido. E aí eu já entro nessa segunda parte aí que eu vou falar para vocês, que é em relação ao Note, o Note desse celular, ele é grande ainda, continua grande, mas ele diminuiu ali 20%, da em relação ao modelo anterior. O Note é outra coisa que eu às vezes fico me perguntando por que que eles não diminuem isso ali é, para deixar ele bem mínimo. Será que também em relação a essa parte de design, quando você bate o olho ali, você fala nossa, um Note enorme ali na parte de cima, iPhone. Não sei, né gente? Deixa aqui nos, embaixo nos comentários o que vocês acham em relação a isso e eu vou mostrar o Note agora para vocês. Gente, olha o tamanho desse Note. Fala para mim aí se isso aqui não atrapalha um pouco vocês. Eu me incomodo. A coisa em relação ao design, tá, gente? Eu já acostumei ali com os designs dessas três bolinhas ali. Não me incomoda mais tanto como eu me incomodava antes, mas olha só isso, gente. É uma câmera muito grande, gente. Muito grande mesmo. Vocês podem ver aqui, ó, que olha como que ele fica aqui na mesa, gente. Bom, agora que nós já ligamos aqui no nosso celular, vocês podem ver que nós temos uma tela de 6.8 uma polegadas, e essa tela aqui é uma tela muito bonita, tá? Temos ali uma tela de super retina OLED que tem taxa de atualização de 120 Hz. Faltava no iPhone? Faltava. Veio nesse modelo? Veio. Ficamos felizes? Obviamente que sim. Eu vou aproximar um pouquinho para vocês verem aqui a tela, ó, e já dá uma reparada ali no norte de novo, gente, é muito grande, ele é, realmente ele pega muito na parte de cima. Eu que tô acostumada mais com os aparelhos Android que tenta minimizar esse detalhe aqui em cima, aqui me choca muito, tá? Lembrando que esse aparelho aqui, ele tem proteção IP68. Então, vocês podem colocar ele ali até 6 metros por 30 minutos. Também vem com processador Apple A15 Bionic. Vocês vão conseguir rodar bastante... O iPhone em si, ele é bem poderoso, tá, gente? Eu nunca reclamei é, do sistema em si, do, da potência do iPhone. O meu grande problema com ele era mais em relação a instalar os aplicativos que a gente quer instalar e muitas vezes não encontra aqui na Apple Store, principalmente na Apple Store chinesa. E problema com as câmeras, mas as câmeras também eu vou mencionar para vocês daqui a pouco, porque nossa, teve uma mudança muito grande Gente, em relação ao áudio Eu gostei bastante do áudio desse aparelho aqui Eu vou mostrar para vocês, ó Vou aumentar de pouco em pouco, tá? Ó, oh, aqui mais ou menos na metade Você já vê que o som dele é alto E é bem limpo, tá? Quando vocês aumentam tudo Ele tem um pouquinho de distorção, ó Mas não é muita coisa também, não Ó, vou pra aqui embaixo. Bom, gente, em relação à imagem, ó, vou colocar aqui um pouquinho para vocês verem, né? Mas esse vídeo eu só consegui colocar ali no máximo em 720, tá? Mas mesmo assim vocês podem ver, ó, que. Ele tá com uma imagem super boa, né? Olha só, as cores ali dele estão bem assim é, vivas em relação às cores aqui do vídeo. Não sei se para vocês ali tá aparecendo tão colorido, mas aqui ele tá bem colorido mesmo, tá, gente? É uma tela super bonita. E eu acho que dá para vocês terem uma noção, né? Olha só. Em relação a desempenho, depois eu posso fazer um teste para vocês, tá? É, mas nesse vídeo eu vou focar um pouquinho mais em foto, porque ó, nós temos aqui a nossa câmera, calma aí de voltar para o primeiro, ó, temos timelapse, depois nós temos câmera lenta, depois nós temos aqui ó, cinematográfico, esse aqui eu amei esse modo, depois nós temos aqui o modo vídeo, temos foto, temos retrato e temos panorama. Deixa eu dar umas opiniões aqui antes de mostrar as fotos para vocês. Um dos meus maiores problemas era em relação às câmeras do iPhone. Eu achava ele um aparelho muito caro para ter umas câmeras que não entregavam tão bem como os outros modelos de outros aparelhos. Sim, mas as câmeras do iPhone, elas são boas. Sim, em certos pontos. Eu tive até o iPhone 11 Pro Max, tá? Eu não gostei dele mesmo, realmente não usei ele, então eu não cheguei a comprar o 12. Então minha base de comparação é entre o iPhone 11 Pro Max e o iPhone 13. Eu achei que mudou da água pro vinho. Os iPhones sempre teve aquele negócio de ter as cores mais reais, né? É, principalmente tom de pele, essas coisas. Mas eu sempre achava que eles pecavam um pouco ali na parte noturna. Mesmo o 12, eu cheguei ali a, a testar um pouquinho, não achei tão lá grande coisa. É, mas esse aqui realmente melhorou bastante, vocês vão ver ali a qualidade. E outra coisa, assim, que me faltava algumas funcionalidades que a gente consegue encontrar nos Androids e nele não tem. Como, por exemplo, é, Vídeo duplo. Eu sei que pode ser que vocês depois instalem algum aplicativo que faça isso, mas eu gostava de ter isso no, nas câmeras já do por exemplo, do Xiaomi, é, para vocês poderem gravar vlog, gravar alguma coisa ali que facilitava bastante. Outras pequenas funções assim, também, é, que eu acho bem legal nos Androids que não tem no iPhone, então isso, assim, para mim já me tendenciava a levar a escolher alguns Androids, mas dessa vez esses sensores aqui maiores realmente parece que fez uma diferença. Tem algumas reclamações pequenas em relação às fotos em retrato, vocês podem ver ali que é, ele fez alguns recortes ali um pouco meio suspeitos, principalmente ali numa partezinha do meu cabelo. É, outra coisa também ali que eu achei meio. não, não vou dizer que ruim, mas assim. É, atrapalhou um pouquinho, porque a maioria das vezes você pega os outros celulares ali Android, você bate a foto, ele faz aquele processamento, você sabe mais ou menos como que a foto ela vai ficar, porque ela não chega a mudar tanto do que quanto você tira. Agora nos iPhones, gente, ele tem ali um pós-processamento muito bom e ele clareia bastante as fotos, tá? E aí o que que pega? Às vezes, as fotos, depois de pós-processada, algumas ficam bem claras e bem bonitas e algumas não clareiam tanto quanto você achava que deveria clarear. Então isso foi um ponto ali que me pegou, porque toda vez que eu tirava alguma foto, eu tinha que entrar ali no álbum pra ver ali é, como que ficou a foto e tudo mais, para ver se eu precisava tirar de novo ou não. E eu geralmente não tenho mania de fazer isso, tá? A maioria dos meus testes aí de câmera que eu faço pra vocês, é, eu bato uma foto, duas fotos só do que eu tô tirando ali e não tem uma foto reserva para eu poder substituir nem nada, porque eu acho que é assim que a maioria das pessoas tiram as fotos na vida real. Agora, uma coisa que eu amei nesse aparelho aqui, gente, e eu amei, amei bastante mesmo. Porque eu gosto mais dessa pegada cinematográfica. Com aquele fundo desfocado e tudo mais. E o modo cinematográfico desse aparelho aqui. Gente, eu achei incrível. Ele deixa as imagens muito bonitas mesmo. Mas. Aí vem aquele outro pequeno, porém, tá? Ele deixa as imagens muito bonitas mesmo, só que é, se você movimentar o celular muito, às vezes ele perde o foco com facilidade. Nada que vai estragar as suas, é, o seu vídeo, porque depois você pode editar esse desfoque ali, onde você quer focar e tudo mais no vídeo. Só que ele também é, é um pouquinho difícil de você editar essa parte. Gostei disso? Gostei disso muito muito mesmo até inclusive mencionei que o dia que talvez eu acabe ficando com um desse aqui só para poder tirar alguns birozinhos ali para colocar nos vídeos para vocês bom gente dá uma checada aí nas fotos nos vídeos que eu tirei para vocês e depois vocês escreve aqui nos comentários o que vocês acharam no TikTok por causa desse teto. Olha só, subindo para o paraíso. Gente, quem será que nós vamos encontrar ali em cima? Vocês já fizeram as suas confissões? Como, como é que fala quando você vai lá na igreja? Suas confissões para ir para o paraíso? Ah, mas é bonito, hein? Não é à toa que todo mundo gosta divinha que tirar essa imagem. Gente, eles apagaram aqui a tela, ó. Alguém não fez suas preces direitinho e virou um buraco negro, tá vendo? Olha só. Ai, oh, olha bem no meio da minha gravação. Olha só como que essa escada rolante é comprida, gente. Não acaba mesmo, hein? Gente, agora estamos aqui na câmera selfie. Olha só que bonita a tela aqui do shopping! Bem bonito essa decoração, né? Eu vou começar a andar um pouquinho para a gente testar um pouco a estabilidade. Ó, e parece que tá bom, né? Uma das coisas que eu achei meio ruim é na hora de vocês utilizarem o retrato, tem algumas partes do cabelo que parece que não recorta muito direito, mas de resto, as fotos parecem estão muito boas. Olha só, gente, aqui tem uma casa do terror é uma escape room, sabe aqueles lugares que vocês vão passando por várias salas. Ah não, esse aqui é o, é, como chama? Esse aqui é a realidade virtual, mas eles têm uma escape room. Ah, aqui, aqui, ó. Ali os negócios de terror, tá vendo? Ali vocês vão entrando em cada sala e cada sala vocês tem um tipo de um, um enigma para vocês resolverem. Pra vocês poderem passar para a próxima sala e vocês vão escapando. Só que geralmente nessas salas vocês têm que é, ter uma história, então existe tipo sei lá uma escola mal assombrada e você tem que resolver antes que o fantasma te alcance. Tem várias coisas assim, bem legal. Eu quero participar de uma, mas eu preciso trazer um chinês que possa fazer a tradução para mim. Você vai ficar preso na primeira sala para sempre. Olha ali o um mundo dos bonecos, gente. Eu nunca entrei, mas a minha amiga já entrou. Ela falou assim que. Daquela entrou era um, uma escola abandonada. E ela falou assim que além de fugir do guarda noturno, que não podia pegar. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó. Além do guarda noturno não poder te achar, você ainda tinha que fugir do fantasma da menina que assombrava a escola. Deus do céu! Ela falou assim que uma hora um dos amigos dela é, desapareceu e ela falou assim que tinha que... E de repente começou a escutar o berro do amigo, gritando, gritando, que nem um doido. Ela falou assim: que depois que encontrou ele, falou que a fantasma da menina estava perseguindo ele e ele não conseguia fugir dela. E aí, agora que vocês viram tudo isso, o que vocês acharam sobre esse aparelho? É, vou ser bem sincera, gente, eu acho que a Xiaomi agora tem que é, se esforçar mais para poder é, também alcançar ali um nível um pouco melhor para poder começar a competir agora de novo com o iPhone, porque o iPhone ele começou a correr atrás ali do que faltava para ele. E deixa aqui nos comentários, por favor, se vocês comprariam esse aparelho ou não, tá? Ou se de repente você fala assim, não, sim, eu acho que tem ali um celular da Opa, da Xiaomi, da Vivo, que eu acho que é melhor do que que esse aqui, eu tento fazer uma comparação para vocês. Não se esqueça lá like, de assistir o vídeo que eu fiz a compra desses aparelhos aqui, porque foi um perrengue que só. E agradeço demais a todo mundo que deixa o like, comenta, compartilha o vídeo, que me dá esse apoio em tudo quanto é lugar. Um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo.